família, depois de curtirmos aquele rolezinho maravilhoso, aquele lugar fantástico, fica a dica pra vocês aí também, se você estiver passando aqui por Ilhéus, vale a pena conhecer esse lugar maravilhoso. Bom, já chegamos aqui na casa aqui, seguidor cedeu pra gente poder ficar, estacionamos o carro lá embaixo, e o pessoal que já tá preparando um almoço pra nós, almoçar, o Diegão que fez o almoço. E aí, meu amor? Vida boa, hein? Meu Deus do céu, vale demais a pena. E aí, Zazô? Só na boa? Na fome. Depois de dar uns tibum. Só curtindo. Bom, estamos aqui nessa casa aqui, ó. Muito top. Para os quadros, depois eu vou mostrar pra vocês. E aí? E aí, Thaís? E aí? E aí, Diegão? Diegão foi o chefe de cozinha aqui com a nós aqui, ó. Preparou um almocinho pra nós, um arrozinho, batatinha frita, linguiçinha. Bora almoçar, né, Diegão? Hoje nós vamos dar uma descansada mais à noite. Agora ainda é o almoço nosso, galera, tá bom? Que a gente não almoçou. Mais à noite nós vamos fazer um rodízio de pizza, vamos preparar pizza aqui, tudo aí. Estamos com os Masterchef aí. Diegão, Guto, vamos preparar as pizzas, vamos fazer um bem bolado aqui. E estamos aqui nesse lugarzinho aqui, ó, curtindo hoje, dando uma descansada. Estamos uma repaginada um pouquinho, curtindo um pouquinho. É, deixamos as roupas também para poder dar uma lavada, algumas coisinhas assim, dar uma restaurada um pouco. Amanhã vamos lavar os carros também. Tá com bastante maresia no carro. Por a gente ficar muito na beira de praia, essas coisas assim, o carro pega muito a parte de maresia. Então a gente vai poder dar uma lavadinha nos carros amanhã, poder dar uma limpada, tirar essa parte da maresia. E agora, bora almoçar com a galera aí, ó. Vamos perguntar porque que o Guto não veio. O Guto ainda ficou lá de resolver algumas coisinhas dele lá. E mais à noitinha ele vem com nós aí também. Beleza? Então, bora almoçar agora. Tá? 2 horas depois... E depois de tomarmos um banho, já entardeceu por aqui, já escureceu por aqui. Estamos aqui com um pizzaiolo aqui, bruto. Esse cara domina. E ajudando a tia. Ó, tamo aí, Diegão. Ô, Diegão, vem cá, eu achei que nós ia comprar massa. E aí? Não, tem que comprar massa, menino. Aqui é... Não, é mão na massa. É mão na massa. É mão na massa aqui. Achei que ia comprar massa. O que que tá cozinhando aqui? Franguinho, ó. Franguinho cozinhando aqui. Jéssica cortando os recheios. Nossa, mas vai ser pizza pra mais de menta, hein? Quantos sabores vão fazer aí pra nós? Ah, uns 16. Meu Deus do céu. Hoje o que vamos fazer? Hoje estamos nessa casa aqui que seu seguidor cedeu para nós ficarmos junto com a galera toda aqui. Estamos preparando aqui já um cinema para a galera aqui, ó. E eles preparando a pizza. Vamos jantar pizza. E hoje é um rodízio de pizza. Eu vou só gravando, eu sou o cameraman aqui do rolê. Eu vou preparando aqui a filmagem para ver se tá tudo em ordem, fazendo o steak. Estamos preparando o steak ali. Só nessa massa que está preparando aí. Olha o Gutão. Ó, esse barulho é bom, hein, Gutão? Refrigerante? Guaraná? Ei, só essa massa aí vai sair o quê? Essa aqui ou vai, vai bater mais? Essa aqui vai crescer, vai dobrar o tamanho ainda. Vai sair umas 6 pizzas. Umas 6 pizzas? E vai ser pizza, ela vai fazer pizza gigante ou pizza grande? Pizza tem a pizza gigante, a grande, a média. E a super gigante. E a super gigante. 16 sabores? Nossa, Deus do céu. É 16 sabores? O que eles vão fazer de sabores? Eu não lembro tudo não, mas vão dar uma misturada aí com um monte de coisa aí. Ó, calabresa, queijo, tomate, cebola. É atum. É. Depois que estiver pronto aqui, eu vou mostrar pra vocês. Espero o Diegão preparar aqui. O Guto preparando aqui um cinemão pra nós aqui. Ó, deixa eu mostrar os quartos que acabei não mostrando pra vocês, né, galera? Bom, hoje vamos dormir por aqui, ó. Todo mundo aqui já tomou um banho. Nossa, essa aqui é a parte... Boa, deixa eu acender a luz, como é que acende aqui? Ah, aqui, ó. Aí, ó, os quartão pra nós tomar um banho, ó. Tomar um banho, são 3 quartos, tem 3 quartos e 3 banheiros, todos com suíte. Ó, esse é o quarto aqui, eu e a Jéssica, dona Jéssica, vamos dormir aqui. Esse aqui é o quartinho, tem mais um quartinho pra dormir pra cá, ó. Ó, todos os quartos. Ó, tem até mosquiteira aqui também, ó. Todos pernilongos, todos os quartos com banheiro, galera. Ó, ventiladorzinho. Show de bola, cara. Deixar aqui o agradecimento ao Osvaldo também aí, que nos proporcionou isso aí. Podemos trazer nossas roupas pra poder ser lavada. Cara, muito obrigado. Deus abençoe, tá bom? Grandemente aí. E dando uma aquela resfriada na cabeça, naquela curtida com os amigos aqui. É isso aí, ó. Aqui tem mais um quarto pro lado de cá. Pro lado de cá mais um quarto. E aqui, tá vendo esse negocinho pequenininho aqui, ó? Depois vai ter um review lá no canal do Guto lá. Ó, tá. Quantos polegadas, Guto? Sai até 300 polegadas. 300 polegadas de televisão de cinema pra nós aí hoje. Hoje nós queremos só curtir e descansar um pouquinho. Aqui é parte da área de lazer, mas não vai estar escuro agora, não vai dar pra vocês enxergar, né? E aqui é uma sacada, onde que vê? Lá embaixo, lá. Deixamos... Hoje demos descanso aí pros motorhome, pras combinhas. Hoje queremos aproveitar um pouquinho, curtir aqui a casa aqui. Aí, família, as pizzas estão quase ficando prontas. Chefe Guti dando
Opa, fazendo uma portuguesa aqui, ó. O toque finale ali, ó. O grande finale. Diegão, quem fez isso aqui, Diegão? Você, Diegão? Você vai ser frango com catupiry. Qual que é os sabores aí? Você sabe os sabores que vocês vão aprontar essas pizzas hoje ou não? Tá achando que nós só foi YouTube na vida, né? Já trabalhei em pizzaria, falei, Diego. Trabalhando na pizzaria? Você acha que é? Eu já trabalhei, já fui já. É, só, né, outra dica pra vocês aí, tiver viajando aí, não tiver se manjado de pizza, galera, dá pra você ir trabalhando na estrada aí, ó. Fazendo pizza. Olha, caprichado, os meninos não brincam de serviço não, hein. Ah, doido. As pizzas aqui, pessoal, vai ser quadrada, porque nós vamos fazer ela no forninho ali, né. Vai ter que ser, não tem forma redonda, né. Não tem forminha redonda, então vai ser no forninho ali, ó. Então, acompanhar no forninho ali. Os meninão caprichando, botar no forno ali, passar. Eu tô só administrando aqui, ó. E é isso. E olha assistindo aqui, ó. Olha lá, ó. Nossa, também gosta de um off-road. Rota livre pelo mundo, no telão de 300 polegadas. Meu Deus do céu, hein. 2 horas depois. E aí vem o pizzaiolo com mais uma aí pra nós aí, ó. Eita, lasqueira, hein. Já saiu o quê? Uma caipira. Agora uma portuguesa. Nossa, olha como sapana, é que... Olha que linda. O Digão aí preparou a massa. Nossa. Aí, ó. Caprichado, hein? Sim, não é todo dia não, hein, amor? É, dá pra vender uma pizza na estrada, não dá não? Já, na estrada. Pizza rota livre. Pizza rota livre. Aê! Tá. Já dormi sim, né? As pizzas, como eu falei, só é quadrada porque as formas que nós temos aqui. Mas ficou é perfeita quadrada. Mas está linda e bem recheada. Show de bola, hein? Tamo junto. Bom dia, família. Bom dia, galera. E aí, tudo certinho? Bom, depois de ontem à noite, uma rodada violenta de pizza aí. Não é isso aí, Diegão? E aí, família? Hoje a pegada é outra, né, Diegão? Hoje a pegada é mais embaixo. Hoje vamos dar um talento aqui nas naves aqui, aproveitar que estamos aqui com ponto de apoio aqui. Vamos aproveitar para tirar um pouco a maresia. Como eu falei para vocês, esses tempos atrás aí, a gente está muito na beira de praia, né? E pegamos muito vento, muita rajada de vento na beira da praia para esses últimos dias, chuva. E os carros tá cheio de areia, de maresia, ó. Então a gente vai aproveitar o pontinho de apoio aqui. O Diegão tem uma mangueira, alcançou certinho aqui fora aqui. Vamos começar dando um talentinho na dele primeiro ali. Depois vamos lavar a nossa, vamos ver se o Guto vai querer lavar dele, porque o Guto não tá querendo lavar dele lá, não tá animado, foi dar uma deitada. E eu fiz um negocinho diferente, eu comprei um Acrylex, o farol da minha Kombi, eu vou ter que trocar daqui uns dias. Eu tô usando mais o farol de milho. O pessoal falou a respeito da parte da polícia que poderia implicar, mas por enquanto o farolzinho de milho que eu instalei tá tranquilo, galera. Eu não fico com ele direto ligado, né? Então, olha aqui pra vocês verem, ó. Esse é o farol de milha que eu instalei novo na Maia, muito bom, por sinal. Clareia muito bem, ilumina muito bem a estrada. E eu tava com um grande problema com o meu farol, que o meu farolzinho ele é bem fraquinho. Na verdade, eles estão bem velhinhos já, esses farol da Maia, eu preciso trocar eles. E então, esse eu recomendo demais, esse LEDzinho. O meu são 14 LEDs e ilumina muito bem. O que era meu que tava aqui, eu não passamos pro Diegão. Agora eu tô com os farolzinhos da Maia amarelinho lá, dá pra ver lá, ó. Passei um negocinho ali, vou mostrar pra vocês depois também, a gente vamos passar. E arrumei pro Diegão apanhar na dele aqui na Pantera, que tava na Maia, ó que legal, ficou. Show de bola, né, já dá outra cara no carro. Só que o amarelinho dele tá fraco, aí eu vou dar uma dica pra vocês, um negocinho que eu já usei faz tempo. E que deixa o carro ficar bem legal, bem bonitinho, fica diferenciadinho a parte do vidro do carro, né. Eu já mostro pra vocês, aí eu fiz um da Maia agora no farol agora, ó, tá vendo? Eu inverti, deixei agora o LED branco. Fiz no farolzinho, esse amarelinho aí, ó. Tá vendo? Depois eu vou mostrar pra vocês como é que faz. Agora vamos pegar firme aqui na lavagem dos carros aqui. Enquanto eles estão lá lavando o carro, eu tô aqui em cima
fazendo um negócio lá no computador, terminando o meu serviço que eu preciso terminar. A Thaís tá fazendo as pizzas pro almoço. E hoje estamos com um pequeno probleminha aqui. Vou mostrar pra você. O nosso probleminha é que tem uma criança viajante que tá dodó, gente. Oi, amor. Eita! O que tá acontecendo com você, meu bebê? Tô com dor de garganta e tô com rinite. Eu acho que aquela água lá que você entrou ontem, que rejuvenesce, fez você virar um nenenzinho de novo. Fez? Não sei não. O que você tá sentindo? Dor na garganta e... Mostra onde tá doendo pra mãe. Tá doendo aí? Uhum. Então, eu fiz já um chá pra ele, tirei a temperatura dele, tava 37,8. Um pouquinho de começo de febre, né, Zô? Aham. Mas vamos tomar um banho pra poder dar uma... E agora eu vou comer minha pizza, que ontem tinha pizza, eu não comi. Ontem ele tava mais ruinzinho à noite, aí guardamos todos os pedacinhos dos sabores dele pra ele. Agora vai comer no almoço? Mas a tia tá fazendo mais lá. De 0 a 10, quanto já melhorou? De 0 a 10, acho que uns 4. Nossa senhora, mas é dramático! Então vamos tomar um banho pra melhorar a febre, então? Uhum. Então tá bom. Já tá medicadinho, já dei remedinho pra ele. E hoje, ó, a Thaís que tá fazendo pizza. Olha aqui. Que sabores é esse? Pizzaiolo. Tudo moda da casa. Tudo moda da casa, gente, ó. Ervilha, milho, queijo, calabresa, catupiry. Esse redondo aqui é o quê? Queijo tomate, também? Tomate, provolone, provolone, presunto. Ó. Quando você não sabe o que é, você fala que é moda da casa. Moda da casa. E ainda tem a de banana que sobrou um pedacinho, hein? Bom, pessoal, depois de ontem que nós saímos da casa lá do nosso seguidor, nós dormimos ali no Cristo. E hoje a gente tava pegando a estrada aqui, ó, hoje sábado. E a Maia, de repente, fez um barulho assim, sabe? Aí a gente encostou aqui pra tentar descobrir o que é. O Misael acredita que seja na roda. Deixa eu mostrar ali pra vocês. Mas ela não tá andando e tá fazendo um barulho assim. Amor? Amor? E daí ela fez aquele barulho. Ela deu um gemido. Não sei o que aconteceu, né? E o que pode ser? Sem diagnóstico ainda. Mas explica o que aconteceu, porque eu só falei que ela fez um barulho e... É, nós estava andando, aí ela deu um estralo e... começou a... Quando tivesse pegando alguma coisa no disco, né? Um parafuso, alguma coisa. E o que vocês estão fazendo agora? Vai arrancar essa roda, vamos olhar o que aconteceu. Ah, é carça, uma carça, ó. Não pode mostrar isso na televisão. Rasgou até o short. O bom é que hoje tem três, ó. With três you, pra arrumar. I can be sad with you. Just take my hand and fly up through the dreams where the skies are so clear. With you, I wanna stay with you. With you, I love the way that you love me today. Let's run up through the fields where the sun shines.